Dudu, o que você tá fazendo aqui? Eu vim te chamar pra brincar de peteca. Oh, aqui dentro do banheiro? Você não pode esperar lá fora, não? Não, da última vez que eu esperei lá fora, você puxou pela janela e eu tive que brincar com aquela sua irmãzinha chata. Por isso, hoje eu vou ficar sentadinho aqui vigiando você. Era só o que me faltava. Um peste como você me esperando tomar banho.